Todo DK que tá mandando, chama amiga pro combate. Todo DK que tá mandando, chama amiga pro combate. Garota empina o bumbum e faz a posição de ataque. Bumbum ela bate, bate. Calma, com bumbum ela bate, bate. Todo DK que tá mandando, chama amiga pro combate. Todo DK que tá mandando, chama amiga pro combate. Olha o que ela faz junto com as amigas no baile. Olha o que ela faz junto com as amigas no baile. Com bumbum ela bate, bate. Com bumbum ela